Sou Rinza, faço curso de pintura Mulheres que Pintam da professora Marta Beatriz. Sempre tive vontade de pintar rosas. E assistindo um vídeo da professora Marta Beatriz, eu fiquei encantada. Foi paixão à primeira vista. Entrei em contato com ela em julho de 2019 e adquiri o curso Mulheres que Pintam. Sou muito grata à professora Marta Beatriz, que em pouco tempo, eu, através do método de ensino dela, eu já fiz todas essas pinturas. Obrigada, professora, por estar realizando um antigo sonho de pintar rosas. Sou eternamente grata. Muito obrigada. Em pouco tempo, eu consegui fazer todas as pinturas. O método da professora Marta Beatriz, eu que tinha dificuldade no início de pegar um pincel, hoje eu consigo ter mais leveza na mão. E tudo isso eu consegui através do método de ensino da professora Marta Beatriz. Professora Marta Beatriz, muito obrigado. Sou eternamente grata por você ensinar essas belezas que a gente consegue fazer. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada.